E a gente começando mais vídeo aqui pra vocês, meus queridos. E a gente vai assistir esse vídeo aqui, meu querido. Atente no Rio com os maiores memes do Mel Memes. No canal Mel Memes. Uma conferir aqui, mas não se inscreve aí. A gente tá aqui todos os dias, 7 horas, 9 horas da noite. Também estamos todo dia lá no canal 2, às 6 horas da tarde. Muito importante se inscrever lá também, ok? Pra ajudar, né? O canal aí, manter de pé. Então, é importante se inscrever, deixar like e compartilhar, meu querido. Deixa o um comentário aí também, muito importante. Bora ver esse vídeo aqui, trilha Zoom e Play. Danilo, você gosta de pênis? Olha pra Oxi. Mim aqui. Ele olhou. 2 mais 2 é quanto? Olha lá. Sabe quanto é 2 mais 2? Ó. Caralho, cuzão. Aqui em cima, essa palavra. Boa noite. O que tem escrito aí? Português. Ah, e essa. Assim ele sabe ler. Caralho, que muito feio andando, filho. Oxe. Tartaruguinha. Flamengo. Oxe. Você ficou mudo, né? Avisa a hora que bater. Pode deixar, vem. Vem, vem. Bateu. 10 e 13. Para que galega, cara. A coisa que eu digo, meu sogro não tem a chibata nele, tem um pincel pra fazer uma galega bonita dessa, porque minha sogra parece um cururu. E diz que algumas pessoas, gente, que é o caso da Tati, são como vinho. Ficam melhor com uma rolha na boca. Ai, mano, gomizado, mano. Qual a é? Mulher posou para a fotografia publicitária. Qual é, ela, Maria Braga? A mulher. Cara. Ih, meu lindo. Bota, opa, opa, mano. Bota dois pra mim. Dois milho. Não, dois algodão doce. Não tá vendo que é milho, rapaz? Aqui não é milho, rapaz. Tá pensando o quê aqui, hein? Tá pensando o quê, hein? Tumalaca. Oi, amigo, não entendo sua língua. Eu sou brasileiro. Aqui é Cosbel, batalha humana. Vamos ideia. Se o Google falando, pô. O curso que você tá falando, sabe? Às vezes o relacionamento é uma... Você é um avião e você tá indo. É o um relacionamento. Tá, eu tô ligado. É um monte de mala dentro. O avião começa a fazer... Não, não, não. Eu me recuso aí. Oxe, credo. Sai daí, doido. Israel não. Israel. Israel que botou no seu anel. Pessoal, eu vou ver com quem eu me pareço. Troféis. Oxe. Mas esse aí não tem nem metade da minha. Ave Maria. Oxe. É o que, mano? Oxe, pensei que ia cagar, hein? Comprar um negócio, o cara olhou pra mim e falou assim: nossa, você é cheio de tatuagem. Caralho. Eu não acho legal essa porra, não. Eu falei: meu senhor, hoje tá na moda. Ou você se droga, ou faz tatuagem ou dá a bunda. Não me drogo, não faço tatuagem. Cuidado, eu não tanco sempre quando aparece aí. Pelo menos eu consigo andar, né? Putz. Eita peste. Tu é pelo... Acho que é isso. Tá amarrado. Sai de baixo, rapaz. Tu é hétero? Tá mal, não sou não. Que é hétero, é tu. Ó. Oh. Cara, é louco, tio. Ixi, quando arruma esse cabelinho assim, ó, pique de playboy, fica a cara do Leonardo DiCaprio. Quando ele fez o Titanic. Parece? Igualzinho, velho. É suquico sem boné. Oxi. É o Thor? Sai daí, velho. Tá peste, mano. Caralho. É um titã, mano. Oxi.
Cara, aí, irmão. Oh, é meu irmão. Qual é? Caralho, irmão, não grava essas coisas não, porra. Lá cubano. Oxi. Que chegou lá em casa e falou: mamá, tenho hambre! Tenho hambre, dame algo para comer! Aí a mãe: não há nada para comer! Estamos em Cuba, não há nada para comer! Aí ele viu o papagaio lá. Por que não hace el papagaio com arroz? Por que não há arroz? Por que não hace el papagaio al horno? Por que não há madeira? Por que não hace el papagaio com aceite? Por que não há aceite? Por que não hace el papagaio com legumes? Por que não há legumes? Aí o papagaio disse: puta que pariu, viva Fidel! Desculpe, meu irmão, eu não vou comer o suco. Eu não vou. Eu estou com a mesma pessoa, a minha esposa, há 20 anos. Então, assim, me desculpe, cara, se você tem os seus pensamentos, com todo o respeito e tal, se você tem seus pensamentos homoafetivos, mas me ponha fora dessa. Tá, pô. Caiu no bairro. Oxi. Olá, ele. Eu consigo um puta e muito dinheiro no bolso. Puta, eu sou caralho, eu não sou puta. Não, tô com 4 só, uma é de boa. Uma é de boa. Tabacaria. Hoje é mais duplo, mãe. Não, vou. Uma narguila. Narguila. 50 cigarros, uma tragada. 50 cigarros, mas esse bagulho é da internet, mano. Não, velho, a tabacaria. Esse bagulho é da internet. Claro, mãe. Hoje é mais duplo, mãe. Só te duplo. Foto no Insta, mãe. Vai ser legal. Postar foto no Insta. Vai viciar na narguila aí. Tem droga na narguila. Você é velha. Você vê os bagulho da internet. Acho que... Nada de narguila hoje, nada de narguila. Olha o jovem dinâmico aí de hoje em dia. Estranhamente ofegante. O Juninho tá me esperando, o Juninho, mãe. O Juninho. Jovem de hoje em dia. Putz. Que tristeza lembrar disso. Esse aí é meu primo dos Estados Unidos. É. Meu primo famoso. Ele come chorando, mano. Quem que come chorando, velho? Esse aqui é um suco de abacaxi. Carai. Que eu fiz com pepino e hortelã. Né? Pra refrescar a coisa. Barulho aí, bicho. Mas assim, ó. A Coca-Cola não sai da minha cabeça. Ixi. Eu não sei se eu vou resistir até o final da tarde. Ah, fico pensando naquelas bolinhas, naquele líquido delicioso. Sei que é um veneno, mas não sei. Eu acho que eu vou ter que atravessar a rua e ir lá no mercado. Fui. Tá aí, galera. Isso aí foi compilado do meu memes, desde não rico, os melhores memes é o maior memes. Porra, muito bom esse compilado aí, curti pra caramba. Mandou bem aí. Teve alguns ali que a gente já viu outros compilados. Mas mesmo assim, não dá pra tancar, velho. Tem uns vídeos que você vê várias vezes e não dá pra tancar, velho. Muito bom. Vou deixar esse vídeo aí que eu te mandando vídeo lá pessoas sites que manda programação no canal. Vou deixar outro vídeo aqui que eu te assistindo e se vê nos próximos vídeos. Tamo junto, falou e tchau.